Hi, I wanted to show in this video an easy way to make really rich body paints. Queria mostrar como fazer tinta de pele caseiro bem fácil e com cores bem vivas. Take a bit of white poster paint, mix in some hand lotion of any kind, and that will be your base for mixing the colors. Then I just took some eyeshadow that I got at a dollar store, break it up a little bit, and then just mix the lotion into that, and that creates your body paint. O que eu fiz? Coloquei um pouquinho de guache branco numa forma, aí adicionei loção para as mãos, e isso forma o creme que você usa para misturar as cores. Então eu achei uma sombra de olhos baratinho, tipo em pó, e raspa um pouquinho a sombra de olhos, aí coloca a loção dentro da sombra, mistura isso, faz a tinta com isso. E a cor fica muito legal, ele não descasca, não sai como se você usaria só o pó. Now, I'm using food coloring for the black. I took a little bit of hand sanitizer and then put one drop of red, one of green, one of blue, and that made a black mixture, which you see I'm using to paint on the black leopard spots. Para fazer a cor preta, eu usei álcool em gel e aí coloquei uma gota de corante verde, uma gota vermelha e uma gota azul. E com isso fiz a cor preta e usei para pintar os pardos na minha pele. A razão que eu prefiro usar a loção misturada com sombra de olhos é que a mistura dá uma cor muito viva e a cor não fica na pele quando você vai lavar. E também não descasca. É excelente para fazer tinta para pele. Now, if you want the color to stay on your skin, if you want a kind of a stain, here are the mixtures that I used using food coloring. I discovered that mixing lotion with food coloring is the best if you want the color to stay on your skin. If you don't want the color to stay so much, I would use hand sanitizer with a little bit of white poster paint and your food coloring. That will dry quickly. It won't smear off or flake off. I found it is the best if you just want to do a quick body paint. Descobri que usando loção para a mão faz o corante entrar na pele. Então, se você quer tipo tatuagem, aí usa loção misturada com corante comestível. Se você não quer a cor entrando na pele, então usa álcool em gel misturado com corante e talvez um pouquinho de guache branco para dar opacidade à cor.